Olá amigos do canal Arsenal Militar. No quadro de notícias de hoje falaremos sobre a informação de uma possível venda dos helicópteros de ataque Mi-35 da FAB para a Líbia. Mas antes de começar o vídeo já deixe seu like e se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações e não perder os próximos vídeos. Siga o canal também no Instagram, com postagens diárias você saberá algumas curiosidades do meio militar. O link estará na descrição do vídeo. No dia 13 de fevereiro deste ano, o governo brasileiro formalizou com publicação no Diário Oficial um acordo de parceria estratégica com os Emirados Árabes Unidos, onde concordaram expandir o comércio entre os dois países. De acordo com declaração conjunta, foi assinado acordos nos campos de inteligência artificial, meio ambiente, comércio, cooperação aduaneira e defesa. E na área da defesa, os dois países pretendem constituir um fundo para expansão da capacidade produtiva do setor no Brasil. O objetivo é financiar projetos considerados prioritários pelos dois países. E no último dia 12, surgiu a informação no site francês Inteligência Online de que está em negociação uma operação triangular entre Brasil, Emirados Árabes e Líbia para que os helicópteros de ataque Mi-35 operados pela Força Aérea Brasileira sejam vendidos para o Exército Nacional Libanês. O Mi-35 é um dos helicópteros de ataque mais letais do mundo. Apelidado de blindado voador pelos pilotos soviéticos, ele foi projetado para ter uma rápida resposta na frente de combate, atacando o inimigo com suas metralhadoras, canhões e foguetes e em seguida desembarcando militares da infantaria no campo de batalha. Conhecido por sua grande velocidade e alto poder de fogo, o Mi-35 é impulsionado por dois motores Isotov TV3-117, que são capazes de gerar 2.200 cavalos de potência cada um, fazendo a aeronave alcançar uma velocidade máxima de 335 km/h. Possui uma tripulação de até 3 militares, pode transportar 8 soldados completamente equipados ou uma carga útil de até 2.400 kg. Vem equipado com uma metralhadora rotativa com 4 canos de 12,7 mm, canhões duplos de 23 e 30 mm, além de hardpoints, onde pode ser instalados uma variada gama de armamentos como mísseis, bombas e foguetes. Operados pela Força Aérea Brasileira desde 2010, onde foram rebatizados de AH-2 Sabre, eles vieram em uma negociação com a Rússia para equilibrar a balança comercial entre os dois países. Segundo o site francês, a negociação dos AH-2 Sabre seria de interesse da FAB, devido ao alto custo operacional das aeronaves e pelo fraco apoio logístico por parte da Rússia em fornecer peças sobressalentes para manutenção e, consequentemente, mantê-las operacionais. Essa operação seria conduzida pela Rosoboron Export, empresa russa especializada na exportação de equipamentos militares e financiada de forma generosa pelos Emirados Árabes Unidos. Recentemente, o Exército Nacional da Líbia vem adquirindo uma grande quantidade de material militar na sua luta contra lideranças islâmicas no país, e desde o ano passado vem tentando tomar o controle da capital Trípoli. Atualmente o Brasil opera 12 aeronaves AH-2 Sabre, que atuam em missões de patrulha e reconhecimento na Amazônia. E segundo a publicação, a operação provavelmente envolveriam os 6 primeiros helicópteros que vieram dos estoques da Federação Russa, mas sem informações de valores e datas para essa transferência. Vale ressaltar que essa informação se trata apenas de meras especulações, sendo publicado por um site francês e repostado pelo site brasileiro Defesa.net. Mas e vocês, o que acham dessa suposta negociação? E aí pessoal, gostaram do vídeo? Então não se esqueçam de se inscreverem e deixarem seu like. Um até breve e nos vemos nos próximos vídeos.